A Ayrton é responsável por gerenciar a produção de determinado setor de uma empresa de componentes eletrônicos. Ele observou que a produção de seu funcionário mais rápido, o mais rápido, que é o Ronaldo, estava 50% maior que a de seu funcionário mais lento, Marcelo. Então o Ronaldo é o Marcelo mais 50%, né? Isso significa, pelo fato de enquanto o Ronaldo produzia 1800 peças. Marcelo produzia. Ai, meu Deus, como é que eu vou fazer, galera? O Ronaldo é maior 50%, né? Então, o que que você vai fazer aqui, galera? O Ronaldo você tem o Ronaldo e tem o Marcelo, né? Primeiro, a questão é de que? Porcentagem. Por que a questão é de porcentagem, galera? Porque aqui, ó, tá aparecendo porcentagem. Como vocês sabem que o problema é de porcentagem? Vai aparecer porcentagem. Aí é só você botar o valor no lugar certo. Ele falou: quando o Ronaldo. tá voltando, é? Né? Tá doido isso? Né? Deixa eu ver o que tá acontecendo que tá voltando? Tá voltando, doideira. Quando o Ronaldo, galera, o que ele perguntou? Quando o Ronaldo tiver feito 1.800 peças, quantas o Marcelo vai fazer, não é isso? Então o Ronaldo vai fazer. 1.800 peças, tudo bem? Sendo que ele é 50% a mais que o Marcelo. Então, o Ronaldo é 100% mais 50%. Olha que lindo! O Ronaldo é 100% mais 50%. Ou seja, o Ronaldo é 150%. Não entendi, Renato. Gente... Ele não é 50% maior, né? 50% maior, ele é mais rápido? Ele é 50% mais rápido. Então, Ronaldo, 1800 é o valor do Marcelo, que é 100, mais 50% é maior, né? E aí o Marcelo vai ser x, que é 100%. Show de bola? E agora, lembra, porcentagem na prova? Arma a regrinha de 3, multiplica cruzado sempre. Corta um zero. Né? E aí, como é que fica a brincadeira? 15 vezes x dá 15x. 1.800 vezes 10 dá 18.000. Daí, x é 18.000 divididos por 15. Tá aí. Agora é só fazer essa conta. Lembra, lembra, na hora de dividir para encontrar a resposta, é só olhar para a resposta: 1, 1, 1, 1. E aqui tem 9, né? Aqui vai ser 1. Um. Show de bola? Já posso eliminar a letra E. Tudo bem? É 15 vezes 1 dá 15. Para 18 sobram 3. 30. Olha que lindo! Ó. O próximo é 2. Precisa nem continuar. A única que tem 1 e 2 é a letra C, de concurso do MP São Paulo, que você vai ser aprovado. da 1200. E realmente dá 1200 porque sobra, né? Vai dar zero. E aí você vai botar esses dois zeros aí, mas na prova, por favor, pelo amor de Deus, não inventa moda de continuar a conta. Você já resolveu o teu problema, tá legal?